Voltei, a LT12 tá atingindo o nível da água. Igual, ó, tá atingindo. Mas vai ter duas partes. Não vai ter a da centrifugação, porque não tem vazamento suficiente. Pegar o preparo. Não. Esse. Só balança. E ela não quer. Vou deixar um negocinho aqui. Não cabe. Deixa eu fazer ela bater. Eu vou pegar um negocinho. Cadê? Não tem. Vou pegar. Na verdade, eu vou deixar aqui. Ela tá batendo aí, né? Gente, em dezembro vou ter Malac 09, que tá na casa da minha avó, tá?
ficou de molho, eu vou pôr. Pronto, ela está 8 vezes. 8. Quando eu fizer mais molho, eu vou tentar encerrar, talvez. Bom, é isso. Estou encerrando esse vídeo. Espero que deixe seus comentários. Espero que tenham gostado. Deixe seu like. Encerrando o vídeo e tchau!